Vamos lá, pessoal. Geografia do Brasil, SOS Vestibular, SESC 2020. Professor Sérgio Neto, seu professor predileto. Retomando as aulas sobre domínios morfoclimáticos brasileiros, agora vamos falar daquele que acaba sendo o mais importante, o maior em extensão, o que está mais em evidência, né, seja em função das questões ambientais, seja porque é o que mais cai nos vestibulares. Vamos lá, o domínio amazônico ou o domínio da floresta equatorial amazônica. Vamos lá, pega seu caderninho. A última aula vimos o domínio do cerrado, né, e agora o domínio da floresta. Baixa latitude, né? Temperaturas elevadas, clima equatorial chamado de superúmido, localização próxima da linha do Equador, latitude baixa. Tá? Não podemos esquecer os aspectos climáticos, né? Que o clima equatorial é chamado também de clima o quê? Superúmido, temperatura elevada o ano todo, mais de 28 graus, baixa amplitude térmica, 1 grau, chuva abundante, não tem estação seca, chove todo mês. Né? E não se pode esquecer questão que é muito caível em Enem. Né? Por que que chove todo dia na região amazônica? Por que que tem chuva abundante? Professor, tem chuva abundante? Look, tá o óculos aqui. Tem chuva abundante, não é só em função da latitude baixa, temperatura elevada. Né? O excesso de chuva da região amazônica não está vinculado apenas à latitude baixa e apenas à densidade vegetal, mas principalmente porque, voltar um pouquinho aqui na tela, zona de baixa latitude é uma zona de encontro dos ventos alísios do Nordeste com os ventos alísios de Sudeste, ó, trazendo o quê? Chuva. É como se dois balões com água se encontrem, né, na faixa equatorial e despejam toda a água nessa faixa equatorial. Por isso que a região amazônica é chamada de faixa de convergência dos ventos alísios, chamada também de faixa city, faixa de convergência intertropical, ou ZCIT, zona de convergência intertropical, ou doldrums, zona de aguaceiro. Isso já caiu no vestibular uma vez, tá? Não cai muitas vezes com a mesma expressão que a gente está usando aqui, mas lembra, chove muito na Amazônia por quê? Só por causa da latitude baixa? Não. Só por causa da densidade vegetal, função da evapotranspiração? Não. Porque é a faixa de convergência dos ventos alísios. Os ventos alísios saem dos trópicos para o Equador, despejam umidade, né, através de chuva na região amazônica, então domínio amazônico, clima equatorial. Tá? Aí você está vendo as características, né, que você anota depois no seu caderno, né, do bioma ou do domínio amazônico. Lembrando que, como nós já falamos em outras aulas sobre biomas mundiais, né, o bioma das florestas equatoriais, a floresta equatorial amazônica é só no Brasil. Agora, floresta equatorial você tem na Amazônia brasileira, tem na região do Congo, no centro da África, e na região do Sudeste Asiático, principalmente na Indonésia, com o nome de Javal. A floresta equatorial da Indonésia é Javal. Tá? Outra coisa que a gente não pode esquecer. Você sabe que essa aula, ela, para a Enem, ela é muito profunda. Né? A gente não pode perder questões, né, para o Enem. Né? Geografia é a melhor das disciplinas. Eu procuro dizer que a geografia é a melhor disciplina do planeta Terra. Né? Então, a gente não vai perder questões de geografia. Floresta Amazônica. Olha lá, dê uma olhada. Domínio não é uma área de interação entre os aspectos físicos e econômicos humanos? É. Aqui você está vendo, né, a variação do relevo
influenciando a distribuição da vegetação. Tá? Então, é importantíssimo copiar isso aqui no caderno. Ah, eu não quero copiar. Não copia. Mas vá sabendo que pode cair. Você sabe que a prova do Enem analisa gráfico, mapa, tabela. Tá? Então, olha lá. Veja. Aqui você tem uma região, né, que está sempre inundada. Em geral, floresta amazônica ela é higró. Higró com H. Higro quer dizer umidade. Ela é higrófila. Só que algumas áreas da Amazônia, ela é hidró. Hidro, na água. Então, aqui você vê, ó, mata de igapó está inundada constantemente. Então, aqui você tem uma formação vegetal mais baixa, né, e uma variação de acordo com a umidade, você tem vegetação hidrófila. Igapó está inundada permanentemente. Aqui onde tem a várzea, a vegetação um porte um pouco maior, né, mata de várzea, chamada também de mata que é inundada periodicamente. E as árvores de maior porte, que são as árvores de mais de 60 metros, mata de terra firme ou CAET. Então, copie esse esquema no seu caderno, que aqui você está vendo o quê? Uma variação do relevo influenciando diretamente a distribuição da vegetação amazônica. Observa nessa imagem também que você vê, olha lá, acompanha, embaixo, Planalto das Guianas, região serrana, Planalto Norte Amazônico, depois, essas áreas aqui são regiões, depressões marginais, e a planície amazônica está apenas na região drenada pelo rio Amazonas e seus afluentes. Então, toma cuidado, por quê? Porque na região amazônica você tem a região drenada pelo rio Amazonas e seus afluentes, é planície. Conforme vai saindo, né, da área da bacia amazônica, você vai ver uma depressão marginal. E na divisa com a Venezuela, né, um estado de Roraima, você vai ter o quê? Você vai ter Planalto das Guianas. Então, isso aqui é importantíssimo, esse esquema que você está vendo aí, perfil topográfico amazônico. Aí, né, como você está vendo em evidência nos jornais, na imprensa escrita e falada, a questão do desmatamento. Né, isso aí chama-se arco do desmatamento, olha lá. Ó, envolve o estado do quê? Rondônia, Mato Grosso, Pará, Maranhão, Tocantins, o arco do desmatamento. Né? Quais são, por mais que o governo queira ignorar isso, dizer, não, as queimadas estão ocorrendo em áreas que já foram desmatadas, isso é muito relativo. Tá? Basicamente, os fatores que vêm provocando e que já provocaram a devastação da região amazônica são o quê? O avanço da pecuária, construção de hidrelétrica, mineração, construção de estradas, crescimento das cidades, mas principalmente que já caiu no Enem, na questão do avanço do agronegócio, principalmente lavoura de arroz, lavoura de soja, tá? Na região amazônica. Então, basicamente, aí nós temos o quê? Deixa eu só pegar aqui para poder... A bateria não acabar, mas vamos lá. Continuando falando, então não esqueça... Não esqueça, o arco do desmatamento vem sendo devastado em função do quê? Agronegócio, pecuária, né? Lavoura de grãos, arroz e soja, extração madeireira, construção de hidrelétrica, tudo isso é importantíssimo. Como já caiu no Enem, você fala assim, professor, mas qual é o fator econômico aí que vem provocando maior devastação da região amazônica? Nos últimos anos, é a expansão da lavoura de grãos, tá? E pecuária. Por isso que a gente colocou essa imagem aí para você não esquecer. Aqui você tem construção de hidrelétricas também, né, que vem provocando devastação ambiental e também já caiu no vestibular. Olha lá, ó, 31 hidrelétricas. É claro que não são todas as 31 que estão sendo construídas, mas em torno de 6. Tá, então, basicamente, o domínio amazônico, o domínio do quê? Da bacia amazônica, da floresta equatorial heterogênea, latifoliada, tá? O relevo amazônico, onde é que vou encontrar
planície somente, a região drenada pelo rio Amazonas e seus afluentes, numas áreas um pouco mais elevadas as depressões marginais sul e norte amazônica, e na região fronteiriça você vai ter o que? Principalmente Roraima e Venezuela, você vai ter planalto das Guianas. Questão econômica, os impactos ambientais, a devastação, né? E não se pode esquecer também que a floresta amazônica, ela depende de quê? Depende de si mesma. Né? Inclusive, a gente diz que a vegetação amazônica ela é autótrofa. Como assim vegetação autótrofa? Autótrofa porque a própria vegetação produz suas necessidades minerais e orgânicas. Né? O solo amazônico, né? Em geral, só 6% dos solos amazônicos são férteis. Em geral, o solo amazônico ele é o quê? Ele é o solo ácido e arenoso, né? Um solo latossolo, né? De baixa fertilidade. Né? Então, você tem problemas aí em relação ao solo. Então, só 6% do solo amazônico é um solo fértil, o demais é solo ácido e arenoso. Tá? E não podemos esquecer que o domínio amazônico brasileiro é o maior domínio, né, do país. Olha lá, floresta amazônica, domínio amazônico. Tá? São esses aspectos aí que interessam para nós a nível de vestibular. Não se esqueça da questão climática, da faixa de convergência dos ventos alísios. Daqui a pouco a gente volta, né, com os demais domínios morfoclimáticos brasileiros.